Porque uma pessoa que tem uma história de televisão como a Hebe, acreditar num projeto inovador como o nosso e se engajar neste projeto, para nós foi um grande presente. E como ela diz, para ela um rejuvenescimento, uma estreia na televisão. Mudanças sempre fizeram parte da sua vida. E você sabe o quanto é gostoso mudar? Mude para melhor. Venha para o Vida, o empreendimento que vai mudar você. Apartamentos de 3 e 2 quartos com suíte e lazer completo para todas as fases da sua vida. Segurança total e muito conforto para sua família ser feliz. Venha ao nosso estande e visite os encantadores apartamentos decorados. Informações pelo telefone 33449930. Vida Residencial Clube. Mude você também para cá. Outra mulher maravilhosa aqui no nosso Yunetia Show. Hoje a nossa entrevistada é Anita Maia, mulher do senador José Agripino, ex-primeira-dama. Boa, Anitinha. Tudo bem, Yunetia. Com imenso prazer que ele receba aqui na minha casa. Como você caiu na vida nossa e do José Agripino, claro? Começou eu muito cedo no Rio de Janeiro. Doutor Tarcísio era deputado federal e morava no Rio de Janeiro. E José foi, doutor Tarcísio levou a família, José foi morar no Rio. E eu acho que a segunda ou terceira residência que doutor Tarcísio morou foi justamente um prédio em frente ao prédio onde que minha mãe morava. Aí começou o famoso namoro de janela. Embora no começo ele descesse todo dia para ir para a faculdade, acho que era para o terceiro ano clássico. Quando eu comecei a paquerar de verdade, ele fazia vestibular ainda. E passava por mim, eu muito estudiosa, esperando o ônibus escolar, estudando a prova e os pontos do dia, e passava duro, tudo, não me dava nem bom dia. Depois é que ele começou, acho que, me enxergar e passou a dar bom dia, e daí começou a paquera. Casamento, que ano foi? Dezembro de 69. E quantas moradias depois do Rio de Janeiro? Em duas residências aqui em Natal, depois morei em Caicó. De Caicó moramos 3 anos e meio em Recife, mais 3 anos e meio em São Luís do Maranhão. Aí foi quando, em 79, José veio ser prefeito e eu pensava que eram 4 anos de prefeitura e depois voltava para a minha vida de dona de casa e mãe de meninos pequenos no Maranhão. Ilusão, né? Caiu na política e estou nela até hoje. E as crianças, como estão? Minha criança menor... Hoje em dia mora em Brasília, não na minha residência, porque é independente. Mora numa residência dele, é deputado federal. E meu bebê maior é pai de 3 crianças, cadinha de 6 anos, 4 e 2. Você é formada em quê? Eu sou formada em letras e em história. História, inclusive, pela Universidade do Rio Grande do Norte, a UFRN. Comecei no Maranhão e terminei aqui, sou formada pelo UFRN. Então, é verdade, você foi professora? É, dei umas aulas no pré-vestibular em Caicó, que não tinha faculdade. Pretendiam fazer um campus avançado e começaram o pré-vestibular. E me convidaram, eu comecei a lecionar. Mas depois foi quando Alexandre nasceu, aí eu tinha que optar. Um bebê recém-nascido, que eu queria ser supermãe, não tinha nem babá, ou ser professora, optei pela supermãe. Quais as maiores dificuldades de uma primeira-dama? Item 1, você perde a privacidade. Item 2... Você, não sei se é meu caso, sabe, o Neto, eu sei que são todas as primeiras damas, eu vou falar da minha experiência. Você perde um pouco a supermãe que você é. Porque como eu, desde José Prefeito, comecei a me envolver com a população mais necessitada, com criança pequena, com idoso, que eu acho que já é da minha personalidade me preocupar. Com criança e com idoso, porque acho que são as duas pontas da linha que realmente mais necessitam de pessoas para lhes ajudarem.
E aí pronto, aí na hora você começa a se dedicar e trabalho filantrópico, trabalho com a população carente, é uma bola de neve. Quanto mais você faz, mais tem pessoas precisando. E aí você deixa um pouco seus filhos de lado, tenho que reconhecer. Não abandona total, mas aquela super mãe 24 horas que eu era, passou a ser assim em 18, 12. Quais as grandes dificuldades em que Natal tinha nos anos 80 e nos anos 90, para que você recebesse, para que você tivesse Nete, sempre... Para ser sincera, eu acho que isso eu nunca tive muita dificuldade, porque eu tinha uma pessoa que até hoje ainda dá muito apoio à sociedade, que se chama Inês Mota. Era a minha salvação. Festa na casa do governador. Também tive excelentes cozinheiros na casa do governador. De prefeito, não, eu sofri muito, porque era um entra e sai de empregada, com um menino pequeno. Aí, realmente, no tempo de José Prefeito, foi muito difícil. Mas depois de governador as duas vezes, não. Eu tinha cozinheiros do governo do estado, tive excelentes cozinheiros, graças a Deus, que faziam quase tudo. O que é Democratas Mulheres e quantas pessoas reúne o Democratas Mulheres? O NET, que é o seguinte, o partido apoiou, deu ênfase a três segmentos. O mulher, democrata mulher, a juventude, o democrata jovem e o empreendedor, democrata empreendedor. Eu, como esposa, na época do líder do democrata, fui intitulada de democrata mulher, que não é instituição, não tem papel passado, é uma vontade de atuar. Então, o que nós fazemos? Nós pegamos várias voluntárias, porque não tem uma instituição, não tem papel, não tem, tem cargo de nome. Eu sou presidente, eu tenho duas vice-presidentes, eu tenho tesoureira. Tesoureira precisa, porque a gente recebe recurso do Instituto de Pesquisa, quer dizer, recebe porque eu vou atrás. E o que fazemos? Nós fazemos, até o ano passado eu fazia reuniões e palestras sobre vários temas. Por exemplo, câncer, mama, útero e pele. Drogas. É como a família dá apoio e conviver com o drogado. Doenças sexualmente transmissíveis, AIDS, todas, como evitar, como tratar, como conviver com quem tem, porque antigamente a pessoa com AIDS, a pessoa botava num canto, não queria nem olhar. Hoje em dia a gente sabe que não é assim que pega, né? Qualidade de vida para os idosos, em vários temas assim, por exemplo, como esse. Fiz até o primeiro semestre do mês do ano passado. Aí o segundo semestre do ano passado foi campanha, né? Governadora, meu marido senador, filho deputado federal. Ninguém faz nada, nem pode fazer numa campanha, né? Pode ser mal interpretado. E esse ano ainda não retornamos esse trabalho, mas estamos dando apoio a todas as instituições de idosos, clube de mães, a instituição, conselho comunitário que já existe, sempre existiu e que fazem festa, por exemplo, agora Dia das Mães. Nós demos apoio para fazerem as festas, sabe, uma contribuição para montar a festa, um presente melhor para ser sorteado, para o bingo, lembrancinhas para serem distribuídas com as mães. Isso é uma maneira de se atuar, de se apoiar e de manter esses clubes funcionando, que eu acho muito importante, sabe, Unete? E as pessoas querem, às vezes, muito pouco. E as minhas reuniões da Democrata Mulher, engraçado, no começo, quando eu fazia, diziam assim, é só para as luluzinhas? Eu digo, não, os bolinhas podem ir todos. Inclusive, vou botar conferencista homem para acabar com a discriminação. E os homens vão, Unete, é engraçado, eles vão. Você, quando primeira-dama, José Governador, quais as maiores personalidades e as que mais lhe deram prazer de receber? Eu acho que as maiores personalidades foram os presidentes da República, que inclusive eu tive Figueiredo, Sarney. Eu acho que é uma honra a pessoa receber os presidentes da República jantando na sua casa, passando um tempo. E eu acho que a outra personalidade que eu acho que me marcou muito foi o Papa, né? Teve o conselho. Foi fantástico. Então, estava comentando sobre o que ele fez de graça. O Papa, que agora é beato, eu tive a oportunidade de ver três vezes. Eu acho que é um privilégio. Nós fomos recebidos, José eleito governador em 90, e numa reunião privada para José eleito governador, quando o convidou para vir para o Congresso Eucarístico em Natal. No Congresso Eucarístico e depois na beatificação dos mártires do Rio Grande do Norte, ele já velhinho, ao quebrado,
De novo estive com ele, inclusive recebi bênção e tudo. Eu acho que isso é um privilégio. Privilégio. Eu tenho. Que não é só de uma primeira dama, porque muitas pessoas. A audiência privada, outros tiveram. E outras pessoas tiveram, mas para mim, pessoalmente. Claro, você era né, a grande anfitriã dele junto com a igreja. Que é uma bênção. E sua vida em Brasília? Eu gosto muito de Brasília. É uma vida muito de dona de casa, bem diferente da vida que eu tenho até hoje, que não sou. Mas não, sou esposa de senador, mas não tenho nenhum cargo, não sou mulher de governador nem nada. Mas minha vida em Brasília é uma vida bem diferente daqui, porque aqui eu ainda chego, quando eu chego ainda tem reunião de bairro, tem pessoas que querem ser recebidas por mim, eu recebo lá no Democrata. Ainda é aquela coisa assim, como se eu fosse mulher de um político com cargo, porque o cargo de senador é diferente do executivo, né? Mas é como se fosse em Brasília, não, é uma vida mais privada. É aquela vida que eu saio com as amigas, eu posso fazer minha academia tranquila, cuido do jardim, tem uma casa que tem um jardim pequeno, não é grande, mas é assim, eu acho muito confortável, muito aconchegante. Ela não é pequena, mas é tudo apertadinho, juntinho, o jardim é uma gracinha, pequeno, com piscina. Então é uma vida boa, eu gosto muito de Brasília, gosto muito da cidade. Você ainda tem algum projeto político? Não, só se acabar eleitoral. Quando eu vim ser mulher de prefeito, eu tinha horror à política, porque na minha infância eu fui sobrinha de senador e de ministro. E a coisa que eu tinha mais raiva no colégio é que eu não era filha de meu pai, eu era sobrinha do senador. Nós três, eu tenho mais um casal de irmãos. Tudo que acontecia, se a gente estivesse perto, a sobrinha ou o sobrinho do senador estavam. Faziam alguma coisa errada, a gente ria. Ah, ela estava lá participando. Como eu não participei, eu estava só olhando. Ah, mas estava aprovando, estava rindo. Então é muito marcante para a infância de uma criança. Então tinha horror. Aí quando José veio ser prefeito, eu continuava com horror. Mas aí vinha por 4 anos e tudo, me envolvia no trabalho filantrópico, achava ótimo, me identificava. A campanha de 82 eu não tinha experiência, mas fui fazendo. Hoje em dia eu gosto. Gosto de fazer campanha, sabe? Gosto, faço coisa natural, vou para os bairros, passo voto, tudo bem natural. Mas no seu projeto pessoal, nada? É ajudar o próximo e a consciência que dê felicidade a alguém e que cumpri um dever que de verdade, no fundo, não é meu, mas eu acho que quem é esposa de um prefeito, de um político, ou que tem alguma condição de ajudar alguma outra pessoa, no fundo, você tem uma responsabilidade. Como é ser mãe de Alexandre e de Felipe? Ah, é muito bom. Eu sou a mãe coruja. Não só acho meus filhos lindos, como acho meus filhos muito bons. Responsáveis, sempre foram uns filhos muito bons para mim. Cresceram, são profissionais responsáveis. Graças a Deus, bem sucedido na vida. E agora tenho 3 netos lindos, que são curtos. São pena que moram longe, moram nos Estados Unidos, em Nova York. Então, neto por prestação. Mas Felipe daqui a pouco casa e fica por aqui e tem aqui. Sim, Felipe, verdade. O sucesso de 49 anos. De casamento? De casamento com José. Você tem fórmula? Tem fórmula? Você tem fórmula? Não tem fórmula. Eu acho que não tem. A gente vai tentando se adaptar. Só ter morado em tanto canto e o NET já é abrir mão de muita coisa e já é ter muito jogo de cintura. O que é estar de bem com a vida? Eu acho que primeiro é estar de bem com você. Se você está de bem com você, é mais fácil você estar de bem com a vida. E como é que você fica de bem com você? Eu acho que o NET quer se adaptar às situações, ao dia a dia. Se você sonha muito no futuro e sonha muito alto, você esquece de aproveitar as coisas boas do presente. E as coisas ruins do passado a gente tem que esquecer. Abafa! Não é? Por isso que a Anitta é show! Pois é, rápido, né? Chegando ao final, a minha médica, Socorro Santos, me disse ontem que acha o programa curtíssimo, porque quando ela vê, acabou. Sinal que o programa é bom. Mas hoje eu quero encerrar com um beijo muito especial para uma pessoa que eu amo muito. Vocês sabem quem é, né? Rafael Correia, meu filho, que começa a semana em idade nova. Um beijo grande, muito amor para ele, que Deus continue iluminando o caminho dele. Bom final de semana, acessem www.nahorah.net.